Ilusório pelo fato concreto.
Isso que é meditação consciente. O senhor coloquei, primeira frase, o estudo da verdade consiste na consciente percepção que Deus é tudo. Então, seja qual for o sintoma, dor ou desarmonia que a pessoa esteja passando aparentemente por aquilo, em vez de fechar os olhos para meditar, para que Deus restaure aquela harmonia ali, você vai descobrir o quê? Que aquele ser fora de Deus, com aquele problema, é que não estava existindo parte alguma. Não era ele. Nunca foi o ser que ele foi. O ser que ele é. Qual é o ser que ele é? É Deus aparecendo ali. É o Cristo. Tá? Certo? Pelo princípio básico do nosso estudo, que Deus é tudo. Então, nunca os olhos humanos vão concordar com isso, né? Nunca vão. Por isso que eu falei que nós não devemos perder tempo com divagações intelectuais. Isso vem por revelação. Quando a pessoa não tem revelação, ela aceita isso, ela recebe isso como fruto da verdade. É uma constatação verídica, né? Vamos supor, qualquer pessoa que tenha algum problema para resolver, seja qual for, tá? Como é que vai encarar isso aí, baseado nisso aqui? Primeira coisa, nós vamos meditar, né? Meditar é perceber o que nós estamos falando aqui. Nós estamos meditando com o dedo de olhos abertos. Estou dando uma sequência, mais ou menos, lógica, né? De como encararmos esse mundo sem cair nas armadilhas das suas irrealidades. Porque senão, ninguém tem sossego nessa vida, né? Calma. Se nós formos acreditar nas aparências, da maneira que elas se mostram para nós, ninguém vai ter sossego aqui. Por isso que Jesus falou no mundo, tereis tribulações. Né? Mas logo em seguida disse, mas eu venci o mundo. Tá? O sentido é isso daí. Se a gente ficar olhando essas irrealidades, brigando, mas podia acabar isso daí, mas se Deus é tudo, por que estão aqui? Nós estamos brigando com irrealidades, dando crédito a elas, quando deveríamos fazer o contrário. Descobrir a inexistência ou irrealidade disso tudo pela onipresença. Tá? Tá certo? Ficou alguma dúvida sobre esse ponto aqui? Então, qualquer que seja a situação, a pessoa fecha os olhos, ela vai se sentir onde? Imersa em Deus. Tá? Então, vamos fazer essa meditação hoje, seguindo a isso aqui, por partes. Tá? Primeiro, a gente acompanha aqui uma sequência de percepção. Vamos por partes. Então, eu disse no começo assim. Ao meditarmos, deveremos aceitar que estamos num universo espiritual. Tá? Em que a presença de Deus é percebida conscientemente como a única presença. Então vamos falar isso daí agora, primeira parte. Ninguém se preocupa em resolver nenhum tipo de problema, nem de tratamento de pagando, nem nada. Deixa eu passar uma foto para vocês. Focalizar a atenção no quê? Esta sala, vamos simbolizar essa luz, vamos criar essa ilustração para a sala só. Tá? Aqui é o paraíso. Tá? Aqui é o próprio paraíso. E nós estamos dentro dele. Nós não estamos numa construção material. Tá? Vamos passar o mesmo raciocínio para o nosso corpo. Nós estamos com um corpo espiritual dentro desse paraíso. Nós não estamos dentro de um corpo material. Não importa se você é shopping dela. Certo? Vamos fazer só isso de início? Só? Então vamos lá, vamos fechar os olhos. Ninguém se preocupe com coisa alguma além disso, tá? Sentir que nós estamos dentro do paraíso. Para você usar a tua frase com física para prender a atenção, nós estamos dentro do paraíso, o nosso eu real está dentro de Deus. Tá? Para a gente falar essa questão, não gosto de falar eu real, porque a pessoa tem dois, né? Mas, isso prático é muito bom. Tá? Bom, antes de a gente fazer a meditação. Alguém não sabe fazer a meditação aqui? Ainda?
Eu vou resumir. O que nós falamos até aqui foi a meditação de olho aberto. Vamos fazer a mesma coisa de olho fechado. Não tem nada complicado, nada a ver com posturas, com respiração, nem coisa nenhuma com o olho. O que é a meditação? É reconhecer algo absoluto. É evidente que a palavra meditação não abrange outros aspectos, né? No meu entender, da maneira que eu encaro, é quando nós reconhecemos algo absoluto, nós estamos meditando. Por exemplo, nós estamos vivos aqui, isso é absoluto. Então, quando eu reconheço que nós estamos vivos, eu estou meditando. Mas se for meditar assim, eu vou me unir a Deus, eu não considero que nós estamos meditando. Tá? A coisa é o agora. Né? É algo que já existe. A mente humana não enxerga o caminho. Se a mente humana não enxergasse o que está aqui, essas palavras todas não precisariam existir. Você estaria vendo. Né? Agora, o fato da pessoa não estar vendo não significa que esse paraíso não esteja aqui. Então nós estudamos para contrariar a lógica do mundo mesmo.